Caio, ela nunca me poderá falar. Tenho medo, tenho medo, não acabou da boca com fogar minha hora. O leite é muito alegre. O cara da caça, o cara é ele. Tenho medo, tenho medo, não acabou da boca com fogar. Olha o cama, mano, onde é muito grande. Tenho medo, tenho medo, não acabou da com fogar na Okay.